Joel! Aqui? Quem é que se importa com aquele velho e uma garotinha? Quando mais cedo encontrarmos eles, mais cedo saímos daqui. Confere se essa área tá limpa. Vou dar uma olhada por aqui. Dê uma olhada lá atrás. Ok. Tô indo buscar você, Joel. Esses caras querem briga. É isso que eles vão ter. Vou chegar até ele, costurar ele, e depois eu vou dar fora daqui. Thank you.
aonde? Ela ia sacar a arma. Eu só estava falando com ela. Se ela não estava mentindo, eu não teria que acertar. Ela teria atirado em mim. Tenho certeza disso. Então por que ela manteve você vivo por todo esse tempo, Ellis? Não importa. Eu atirei nela. Fugi. Lutei. E fugi daquelas coisas. E no processo, as suturas no meu braço se abriram. Estou sangrando até a morte. Não posso costurar de novo. Não com um braço só. Não consigo dar um nó. Regan. Quem já olhou aqui? Vamos ferrar. Mais algum babaca? Não? Tá bem.
Ok. Ok. O que foi isso? Já estejam mortos. Então eu quero ver os corpos. Temos um infectado! Tem cobertura! Matem os outros, seus amigos. Merda, merda! Cara, ouviu isso? É, cara. Também ouvi. Pronto. É isso.
ouvindo a porra do cavalo aqui atrás. Me ajuda a abrir isso. É, vamos abrir a porta. Vocês continuam procurando. Não quero ser emboscado. Vamos pegar ele. Preciso fazer algo. E rápido. Onde você está? Espalhe-se. Onde está essa garota desgraçada? Certo, Joe. Lá embaixo, perto da porta! Ela tá sem saída! Acabem com ela! Vai a merda! Garota!
procurar aqui, cara. Sim. Onde diabos a vadia se meteu? Você tá vivo, Joel. Ellie, você tá bem?
Vem se você continua correndo. Se afasta! Isso é uma merda! É isso aí! Vamos! Subindo! O andaime! Essa é a nossa saída! Infectados! Ah, estão atrás da gente também! Por aqui! Vai, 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 vai! Eles estão se aproximando! Me segue! Ali! Eu tô bem, continue! Tem uma janela aberta! Vamos! Quase saindo! Sobe! Peguei você! Me dá sua mão! Acabou. Ellie. Seu braço. Não. Não, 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 não. Fica frio. Eu já fiz isso antes. Eu sou especialista. Quase. Fica calma. Calma. Merda! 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 Tem mais coisas ali que você pode quebrar. O que a gente vai fazer? Eu acho que a gente tem duas opções. Opção 1. O caminho mais fácil. É rápido e indolor. Eu não curto a opção 1. 2. Lutamos. Lutar pelo quê? A gente vai virar uma daquelas coisas. A gente já podia ter morrido de 1 milhão de maneiras. E ainda temos 1 milhão de maneiras de morrer. Mas lutamos. Por cada segundo que pudermos ficar juntas. Sejam 2 minutos. Ou 2 dias. Não desistimos. Eu não quero desistir. Meu voto. Só vamos esperar. A gente pode, poeticamente, acabar enlouquecendo juntas. Qual é a terceira opção? Desculpa. Vamos.
Vamos sair daqui.